Vamos nosso cafofo. Agora a gente vai organizar as malas. Ai, amor. Rio de Janeiro. Aproveitar pra fazer um videozinho, né? Nem gosta de fazer vídeo. A pessoa nem gosta de fazer vídeo. Bem, gente, acabamos de chegar. Nós só nos organizamos aqui no Hotel Ibis. Eu não sei ainda, né, que parte que fica localizado aqui esse hotel. Porque, não sei, né? Tô me habituando aqui no Rio de Janeiro. E já coloquei uma roupinha, tomei um banhinho que não tava calor, né? Mas a pessoa tem que tomar banho. Aí eu coloquei a roupinha que nós vamos pra praia, vamos almoçar e depois vamos pra praia. E eu super amei esse hotel, eu amei esse quarto. Eu achei bem confortável. Esse quarto é pra 3 pessoas, mas nós só somos 2, né? Então, depois eu mostro pra vocês um pouquinho, porque eu peguei minhas coisas e coloquei tudo aqui na cama, então tá bagunçadinho, né? Eu vou organizar, porque eu tive que tirar algumas coisas pra mim poder ver o que, que eu vou usar esses dias, né? Enfim, e eu vou mostrar pra vocês depois, tá? Que eu também tô super feliz por estar aqui, graças a Deus, deu tudo certo a viagem. Na primeira vez que eu venho pro Rio de Janeiro, eu e Biel, nós estamos praticamente de lua de mer, né? Então, tá dando tudo certo e vai dar, no nome de Jesus. E é isso aí. E já estou pronta. Agora nós vamos pra praia. Qual a praia que nós vamos, amor? Ipanema. Vamos conhecer Ipanema, né? Vamos lá. Mas nós vamos primeiro comer, né? Que eu tô brocada. Vai comer, depois nós vamos pra praia. Oi. Estamos aqui na praia de Copacabana. Tá, mãe do pro Ipanema. Ipanema. Olha só aqui o calçadão.